para que dentro das mãos preparemos um futuro mais risonho para aqueles que nos procuram e, sobretudo, para aqueles que são oriundos de estratos sociais mais baixos e, como tal, mais carenciados, assim de podermos mostrar o caminho afetos para que possamos sair daqui mais enriquecidos interiormente, mais felizes e mais disponíveis para nos dar uns aos outros, pois é dando que se recebe e é amando o outro que seremos amados também. Disse. Creio que neste espaço em que nos encontramos hoje, em que podemos dar o testemunho da felicidade com que todos aqui nos encontramos. Encontrei uma preta que estava a chorar, pedi-lhe uma lágrima para analisar. Recolhi a lágrima com todo cuidado, num tubo de ensaio bem esterilizado. Olhei de lado, o rosto e de frente, tinha um ar de boca, luz nas paredes. Onde é que nos ácidos, as fazem, e os saios, as drogas usadas, pensei aí a frio. Experimentei ao lume, todas as vezes deu o que é costume. Nem sinais de negro, nem vestígios de ódio, água, quase tudo, e coberto de sábio. Boa tarde. Nós viemos aqui, é a primeira vez, é o segundo ano de pensão da Universidade Sénior, e quando nos disseram que tínhamos cá vir, nós pedimos 6 aulas para termos preparados. O que é que eu pensei? Bom, se vamos para a terra do Dão, o melhor é a gente fazer como fizeram os nossos descobridores quando foram para o Brasil. Levavam as caravelas cheias de pedras e traziam ouro. De maneira que nós pensámos em trazer garrafas com água para poder levar o Brasil. Desarranjada, com seu arroba já arrebentada.
Shakespeare está à pressa, desinteressada. Caiu na cama de uma assentada. Chegou um homem, deu uma deitada, serviu-se dela, não deu por nada. Solta da cama desempestada, puxa da filha e dá-lhe a mamar, perto-se à pressa desencorajada. Anda-se e anda, desordenada. Serve-lhe de afoguear. Mas o soalho a cada passada, salta para a rua, pode ajudar. Dá um passeio desta calçada, chega à oficina à hora marcada. Puxa, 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 puxa. Passa uma gala, rapaziada. Larga lá, puxa, puxa. Larga lá, puxa, puxa. Larga lá. Luísa, Luísa, sobe. Sobe, sobe. Luísa, Luísa, sobe. Agora é o Dão. Pronto.